Buscando ser inovadora no mercado, a empresa que você vai conhecer agora conquista cada dia mais clientes graças à qualidade dos serviços. Construir uma carreira e atender às exigências do mercado de trabalho não são tarefas fáceis. Pensando nisso, a Microsol Treinamentos foi criada há 18 anos e desde então atua na formação de mão de obra qualificada. Yara, diretora da escola, ao lado de Marisa, a sócia proprietária, oferece dezenas de opções de cursos de capacitação que atendem às necessidades empresariais. É uma escola de eterna busca. De busca de vários cursos, qualificando as pessoas e qualificando as empresas, onde é mais carente o mercado. A gente faz uma pesquisa dentro das indústrias, dentro do comércio, dentro de várias áreas, diversificando não apenas os cursos de informática, que nós temos um leque. O foco da Microsol são cursos na área de informática, mas considerando o número de empresas em Indaiatuba, a escola oferece treinamentos no ramo metalúrgico. As parcerias com as agências de emprego e com as indústrias determinam os tipos de cursos que serão disponibilizados na escola. Profissional hoje em dia, ele querendo melhorar dentro da empresa, a empresa tendo o seu funcionário qualificado, ele dobra a sua produtividade. Então é aí que a Microsol entra, onde nós temos controle da qualidade, que tem ferramentaria, desenho mecânico, metrologia e esses cursos que vão direcionados à indústria. Jovens, adultos e até crianças e também a terceira idade têm a oportunidade de fazer um treinamento na Microsol em Indaiatuba. Eu acho que todo profissional, ele não pode parar no tempo. Se ele para no tempo, ele deixa de progredir, simplesmente. E também não se qualifica, não cresce dentro de uma empresa, seja ela qual for. Mesmo que ele seja um pequeno empresário, ele precisa ser qualificado para ele mesmo, não só para a empresa.